Eu sou o João e esse é meu bike check. Então, eu tô usando uma mesa Fit Front Load, uma mesa que eu me adaptei bem pelo tamanho. Um guidão Fiend Team, tamanho 9.25 por 29 e uma manopla Volume Bikes. Meu garfo é um Odyssey R32. Minha roda dianteira é uma Odyssey com aro Lighthouse e cubo Vandeiro Pro. Meu pneu é um Demolition Rig 2.40 do Dennis Anderson. E a minha PEG é uma Conceito Parts. Eu tô usando um quadro rádio tamanho 21, com a traseira 13. Um banco Odyssey. Um pé de vela Demolition Rig com eixo de 24 mm. Um 65. A coroa Colony com protetor. E um pedal mob. O meu cubo é um Free Coaster Fly Treble LHD no lado esquerdo. Os protetores são Conceito Parts, o de cog e o de cubo, e as pedaleiras são Conceito Parts também. E essa é minha bike.